Acorda, giganta. Quanto tempo vai servir de mensageira do Grodd? Quanto tempo ele quiser. Segurança máxima. Sai da frente, tampinha. Sai da frente, sua jamanta. Essa doeu. Droga, que falta de sorte. Giganta, you're out of jail. How's your head? Pretty good, considering you tried to fry my brain. Don't get grabby, Thunder Thighs.